E os cachorros do norte já estão em clima de ano novo, fecharam a favela e estão fazendo uma festa na piscina. Com direito a churrasco e tudo mais. O combinado era cada um levar o seu pedaço de carne para assar. Então, Marcelinho Carioca passou na feira e está levando 1 quilo de alcatra. Já João Pança chegou na festa de patas vazias e foi impedido de entrar pelo segurança Teodoro Morde Fofo. Então ele resolveu apenas curtir o som na porta da festa. Já Matilda Preá e Cleitinho Fubá arrasaram na pista de dança, remexendo o corpinho. Enquanto isso, Marcinho do Rodo estava conquistando as cachorrinhas, botando pra quebrar ao ritmo do funk. Mas nem tudo é festa. De longe, o gato Sebastião, da gangue de Mexerica, espiava os cachorros e logo deduziu que esse era um ótimo momento para invadir essa favela. O que será que vai acontecer? Você verá nos próximos capítulos.